dos 12 trabalhos de Hércules, o semideus grego, foi roubar os pomos de ouro do jardim ocidental da deusa Hera. O jardim era guardado por um dragão sem cabeças, Ladão. E quando Hércules o matou, o seu sangue deu origem a uma árvore, um dragoeiro. Em Portugal, as populações naturais de dragoeiro estão restritas à Ilha da Madeira e ao arquipélago dos Açores. Mas são cada vez mais raros os exemplares desta ave. E na Ilha da Madeira já só existe um exemplar selvagem. O dragoeiro tem uma forma de crescimento muito peculiar. Nos seus primeiros anos de vida, tem apenas um tronco, simples e sem ramificações, com uma roseta de folhas no topo. Após florir pela primeira vez, esta roseta e tronco vão se dividir em dois, dicotomicamente. Este processo vai se repetindo ao longo dos anos, até que o dragoeiro termine com uma copa em forma de chapéu de sol. É tão certo que estas divisões são sempre de dois em dois, que a forma de dar a idade a um dragoeiro é contar o número de divisões e saber de quantos em quantos anos é que esse dragoeiro dá flores. É à sua seiva que o dragoeiro deve a fama e o nome. A seiva do dragoeiro, quando entra em contacto com o ar, oxida, torna-se viscosa e ganha a cor do sangue, um vermelho vivo. Na antiguidade, este produto era conhecido como sangue de dragão e era muito procurado para práticas médicas. Antes da descoberta dos dragoeiros das Canárias, dos Açores e da Madeira, o sangue de dragão era exportado da ilha de Socotra, que fica na costa do Iémen, e chegava à Roma Antiga através da Rota do Incenso. Apesar de o dragoeiro ser uma árvore rara no seu estado natural, ao longo dos anos, vários exemplares têm sido plantados em jardins da Madeira, Porto Santo, Açores e Portugal Continental. Em Lisboa, por exemplo, o mais antigo destes exemplares está no Jardim Botânico da Ajuda e é uma árvore digna de se ver. Por todo o país, poderemos no futuro continuar a observar estas estranhas e belas árvores.